It's not a game, it's a rich thing. Olá, queridos, vocês vão bem? Mais um episódio do Meu Sonho Essa Planta. E aqui neste programa a gente tem mostrado aí o que é talvez o mais atualizado, o mais alinhado ao que tem acontecido de tendências mundiais na coleção, no universo de colecionismo de plantas. As aráceas, elas continuam aí no páreo. Já deu para a grande maioria das pessoas perceber que a pandemia foi um fenômeno extraordinário que fez com que o colecionismo de plantas explodisse em todos os aspectos. Até saquinhos de hortaliças aí faltaram no mercado. E quando tinha de 10 reais, pulou aí para 50 reais o saquinho de hortaliça. Então agora está claro para uma maioria, o tempo passa e as coisas vão clareando, que os setores de consumo que eram possíveis de se realizar dentro de casa, eles bombaram naquele período maluco, extraordinário, que foi a pandemia. Contudo, o colecionismo continua. Volta a retomar uma crescente orgânica, natural. Muitas pessoas, a maioria, acabou saindo do rolê porque na realidade estava colecionando plantas, comprando plantas por hábito de consumo e por uma necessidade de ocupação. E planta, a simbologia da planta, nós ouvíamos muita coisa relacionada à planta, associando esses bichinhos aí a um tipo de redenção, a um tipo de papel, a um tipo de retomada de um contato mais íntimo com a natureza, e etc, e etc, e etc. E esses discursos aí praticamente desapareceram, porque era ocasional, era conveniente a um contexto aí que nós passamos. E agora que sem mais essas influências intensas, emocionalmente intensas, quem entra no rolê, continua entrando no rolê, quem se estabeleceu no rolê, muitas pessoas também se estabeleceram no rolê da coleção, a gente consegue enxergar com mais clareza os reais valores, os valores que colaram efetivamente na coleção de plantas aqui no Brasil, numa crescente. E nessa crescente a gente tem visto aí que mundialmente, Europa, Estados Unidos, Brasil, Leste Asiático, os Anthuriums encabeçam o momento. E quando a gente menciona um gênero Anthurium, além de algumas espécies específicas, a gente está falando também de breeds, ecótipos, ou variações, especiações, se fosse Marcos Nadruz dizendo aqui, e não menos relevante, os híbridos. Contudo, o episódio de hoje vai destacar aí dois temas. Primeiro, ecótipo, e segundo, aperfeiçoamento genético ou aperfeiçoamento de linhagem. Eu fiz uma errata recentemente. Quando a gente hibridiza, mistura duas espécies com variações, especiações ou ecótipos diferentes, não dá para dizer que é um híbrido, porque a espécie em si é a mesma. A mesma, contudo, com algumas características distintas, alguma partezinha lá do código genético que as fazem, em termos de forma visual, as fazem diferentes. E o destaque da vez do episódio é esse aperfeiçoamento entre dois ecótipos. Este carinha aqui, você que já está com o olho mais clínico aqui, desenvolvendo comigo esse olhar, vai conseguir dizer que é um Anthurium papilliluminum, tá certo? Mas qual desses caras? Porque ele é diferente, né? Ele tem este formato de folha diferenciado, as nervuras se fazem diferenciadas,
temos aqui nos sinos essa presença dessa tonalidade, ó, que se mantém por tempos, ó. Isso aqui é a folha anterior. Vai se mantendo esse pontinho vermelho. E a gente tem aqui, ó, essa face abaxial, as nervuras. É muito interessante. É uma característica aí que a gente vê em Red Crystallinum. A gente vê também no Michele. As nervuras se mantêm aí bem vermelhas por um período, pelo menos nesta fase de vida, nesta etapa da planta. E quem é este carinha? Bom, antes de mais nada, todos os Anthurium papilliluminum, eles são originários do Panamá. Eles, os Dresleri, os Gigas, enfim. Os estadunidenses, eles têm já uma cultura de mais longa data de variedades e espécies do Panamá. E no Brasil começa agora. E o principal expoente aí, o principal player que tem trazido essas variedades, espécies e variações é o Guilherme da Tropicália Garden. Contudo, este carinha aqui é um oficial real. Como eu mostrei para vocês no episódio anterior, Tezula. Na real, SKG Tezula. Porque também, como eu comentei para vocês, a SKG e a Tezula são parceiros. A priori, duas marcas. SKG Silver Chrome Gardens é uma produtora. E a Tezula é uma distribuidora que cuida também da parte comercial, divulgação, marketing e etc. Parceiros. E esse cara é uma produção, sim, lá da SKG. E como é uma mistura de dois ecótipos, ou duas variações, ou especiações da mesma planta, a gente pode tratar aqui não como um híbrido propriamente, porque é uma mistura da mesma espécie, mas como um aperfeiçoamento genético, um aprimoramento de linhagem, enfim, termos assim que levam a uma melhoria de um indivíduo, de uma espécie. É uma mistura aqui de duas variações ou ecótipos. O RA8, vou deixar aqui uma imagem, é esse carinha circulado na ilustração. Não tenho aí uma boa foto do RA8 para mostrar para vocês, então essa ilustração acaba sendo a melhor referência, com o RA5, tá aqui, ó. E eles colocam aqui entre parênteses puro, para meio que mostrar que é uma linhagem totalmente pura, sem mistura, sem contaminação. É um carinha bem legal. Ele é muito diferente em relação aos outros papilliluminum. E eu trouxe aqui algumas outras referências para a gente brincar de comparação aqui, entender e eu ajudar vocês também a refinar o olhar em relação a essa variação do Anthurium papilliluminum, que começa a surgir aí no mercado brasileiro, principalmente, fundamentalmente, a partir do Guilherme da Tropicália Garden, quando a gente está falando desses puros, dessas variações puras dos Anthurium papilliluminum panamenhos, tá certo? Este carinha aqui é o RA5, Anthurium papilliluminum RA5. Quem me acompanha aí com frequência sabe que o Tango derrubou esse vaso, tombou de cabeça para baixo, as duas folhas que existiam e os pecíolos quebraram, levei para a caixa de umidade e uma semana brotou essa folhinha nova. Ela terminou a sua formação, embora esteja bem pequenininha, ela é bem característica, tá? Ela apresenta bem aqui o que é o RA5. Eu diria assim que tem uma coisa meio de melancia, né? A lâmina foliar em expansão é totalmente dourada, bronze, marrom, não fica vermelha. E a face abaxial, embora comece rosado, ela acaba ficando nessa tonalidade, tá? O que me chama mais atenção nessa variação, ou ecótipo, ou especiação do Anthurium papilliluminum, é o formato da folha e as nervuras. Eu acho um carinha bem legal, bem distinto nessas características, assim. E aí, quando a gente coloca de lado a lado aqui, a gente até começa a perceber
a influência genética do RA5 neste carinha aqui, tá? RA8, XRA5. Principalmente no desenho, nas curvas que as nervuras fazem na folha, tá? E aí, a partir disso, a gente subentende que tudo que é diferente aqui do RA5 herdou do RA8, já que eu só tenho ilustração para mostrar. Este carinha aqui, além da diferenciação da estética, ele tem uma lâmina foliar em desenvolvimento extremamente característica. Eu não sei se é algo relacionado à variabilidade genética do indivíduo em si, que chegou para mim, mas a lâmina foliar tem um tom de vermelho, vou deixar fotos aí enquanto eu falo, realmente incríveis, e todas as colorações que apresenta no decorrer da expansão é muito, muito distinto, é muito próprio do RA8 com o RA5. Mas eu repito, não quer dizer que todos os indivíduos RA8, XRA5 terão essa lâmina foliar em desenvolvimento assim, e inclusive essas nervuras tão destacadas assim, e o pontinho vermelho. Eu, por sorte ou benevolência do William Rotolante, estou aqui com um indivíduo realmente incrível, assim. A variabilidade genética dele é sensacional, assim, tá? Na minha visão, óbvio. E é importante dizer que a gente pode ser mais criterioso quanto a isso na hora que a gente tiver pelo menos aí uns outros dois indivíduos para comparar. Mas é um lançamento da Tesula SKG, então por hora a gente não vai ver tão cedo nos Instagrams aí da geral dos americanos e tudo mais. Americanos, estadunidenses, europeus, sei lá, japoneses, enfim, os poucos que adquiriram a meia dúzia lá, os 10 indivíduos deste carinha aqui. E aí, também para comparação, eu tô aqui com um indivíduo muito legal que sofreu um trauma na apical e ele tá aqui liberando uma gema lateral, por isso talento, inclusive. Esse aqui é um carinha escolhido a dedo, do Anthurium papillilaminum Ejardin. O Marco Lacerda esteve lá com um lote pequeno, eu escolhi a dedo alguns indivíduos e esse ficou para mim. Esse cara aqui, infelizmente, não tem o registro. Ele tem uma lâmina foliar em desenvolvimento com tom de vermelho muito intenso, não igual a esse. São vermelhos diferentes, mas um tom de vermelho muito intenso também. Por isso eu reservei esse carinha para mim. Variabilidade genética de F1, né, no caso. E olha só, não precisa ter o olho tão treinado para que na hora que eu faço isso aqui assim, ó, vocês notem imediatamente a diferença entre essas duas especiações da mesma planta, variação ou ecótipo. Dá para tratar esse cara como ecótipo também? Depende. Eu vou explicar para vocês um pouco mais sobre ecótipo, o conceito. Ecótipo, além do aspecto científico que existe, você vai bater no Google significado de ecótipo. Ele vai trazer lá a seguinte ideia: o ecótipo nada mais é do que a variação da forma durante longos anos a partir da influência climática, ou seja, fenótipo, de uma bolha específica regional lá. Então é uma temperatura X, uma umidade Y, um solo Z, batendo, pingando, interferindo no indivíduo ou nos indivíduos por longos anos, aquilo seria uma influência de fenótipo por um período de tempo, mas depois de tantos anos rolando lá a mesma influência, acaba dando um salto genético e fazendo uma mudança, e as plantas fixam aquela influência fenotípica originária, passando a carregar no DNA determinadas características que influenciam a forma. Contudo, nas entrelinhas também há um aspecto político e comercial, e é o estadunidense sendo estadunidense. Eles dizem que os ecótipos do RA5, por exemplo, o Rory Antolak esteve lá em Lago Gatun,
encontrou um indivíduo muito característico e chamou de RA5. Realizou um corte daquele único carinha, levou para sua terrinha, começou a propagar e começou a distribuir aquele único cara chamado RA5. Essa prática acaba tendo duas finalidades. Primeiro, um sentido de propriedade. Só quem tiver um clone do Rory Antolak, clone cujo nome foi dado por ele mesmo, vai ter o oficial RA5. É mais ou menos como é a lógica organicamente criada a partir do Delta Force. E possivelmente a segunda intenção deste rolê é meio que evitar, embora não seja possível, mas supostamente fazer a linha que nós evitamos a extração ilegal de outros indivíduos RA5, já que o RA5 oficial na cabeça deles lá é apenas o clone vindo a partir daquele indivíduo específico que o Rory Antolak extraiu daquele ponto específico, daquele ecótipo daquela região. Legal, tudo faz sentido. Contudo, naquela mesma micro-região, vão existir outros carinhas igual o RA5 do Rory Antolak, como este aqui, tá certo? Que não é diretamente vindo deste clone do Rory Antolak. Além disso, essa prática estadunidense acaba o quê? Cerceando os colecionadores. Você consegue controlar uma política de preço que nunca desce. E aí, a se comparar à realidade de outros pontos do mundo, existe colecionador no mundo inteiro, a chance de a gente obter um clone real oficial do RA5 do Rory Antolak é muito remota, tanto de existência do indivíduo quanto de preço, não só para nós brasileiros, como para todos os demais colecionadores, inclusive os próprios estadunidenses. Então, nesta politicagem que existe no rolê também, óbvio, somos humanos, alguns colecionadores fazem a linha aí eco, ecologista, bom samaritano, porque seguem à risca este pensamento, o subtexto que existe nessa relação toda que eu expliquei para vocês. E outros colecionadores acham isso realmente uma construção aí fantasiosa, criada, política, cultural, que dá certa propriedade e autoridade para alguns colecionadores de uma maneira fake, de uma maneira que não se deve dar tanto crédito assim. No final das contas, os colecionadores do mundo inteiro que estão tendo acesso a esses ecótipos, não necessariamente proveniente dos clones do Rory Antolak, e Rory Antolak é só um exemplo, tá? É só uma referência. Isso vale para todos os Anturions aí com grife a partir de nome desses caras. Então, os colecionadores do mundo inteiro estão adquirindo um RA5 que não é o próprio do Rory, mas é a especiação, é a variação, é o próprio ecótipo. Então a gente nota que o próprio estadunidense, não todos, óbvio, mas alguns, vão buscar construir um sentido de propriedade em cima de planta também, que assim, é descontrolado, não existe como brigar. A questão da extração aí, esse pseudo sentido de bom samaritano ecologista, que diz que, assim, segura um pouco a onda dos mateiros panamenhos extraindo as plantas, é uma fantasia grandona, muito grande. É coisa de gringo que se acha um pouco, porque a questão da extração ilegal no mundo inteiro é uma questão estrutural muito mais ampla e de responsabilidade local, uma consciência, políticas públicas que passa muito aquém desta realidade aí, desse contexto construído, dessa ideia artificial de quem segue a risca e adquire só o clonezinho vindo lá da fonte Rory Antolak. Novamente, é só um exemplo, é um cara legal, que protege a natureza. E eu tô trazendo aqui exatamente uma visão um pouco maior deste cenário para que a gente reflita a respeito das reais práticas e principalmente dos subtextos que existem aí
por trás. Então, por um lado, ecótipo, sim, tem uma explicação técnica, científica. Por outro, houve aí, está havendo uma certa apropriação do termo para imbuir de valores políticos comerciais. Inclusive, restritivos são meio que ações artificiais à la Delta Force, que foi natural e orgânico, para preservar aí o colecionismo na mão de poucos ou de menos pessoas, ou até de pessoas escolhidas a dedo. Num sentido aí que, se eu fizer parte, se eu conseguir entrar nesse rolê, olha só, eu faço parte aí de tal grupo. Quem lembra do Fly aqui no começo do meu rolê, esses aspectos existiam de maneira mais forte aqui. Óbvio que o subtexto era muito menos elaborado, né? Era uma coisa muito mais atrelada a ego apenas, e não práticas assim, com um certo nível de estratégia. E aí a gente conseguiu transformar essa história. Não faz tanto tempo assim que o Philodendron Patrice era tido aí para alguns caras exclusivos no rolê. E eu vi esse tipo de discurso de players. E assim, legal. A partir de preço, a gente consegue limitar alguma coisa? Acho interessante deixar esclarecido ao colecionador brasileiro aí que se prestar a comprar, adquirir algo como este cara, não este cara específico aqui, porque RA8, RA5 vai demorar um tempo para a gente ter aqui no país, tá? Mas a gente está vendo aí os ecótipos. Os ecótipos RA5, até mesmo a variação Regardens aí que já existe no Brasil, eles estão sendo nomeados também a partir deste contexto contado aí para vocês. Contudo, não fazem parte desse fluxo político-cultural dessas propriedades estadunidenses, tá? É a plantinha vizinha lá, é um colecionador amistoso nos Estados Unidos que cedeu algum indivíduo para alguém aqui no Brasil, e assim por diante. Sem crise, dá para entrar um pouco nessa dinâmica de ecótipos, mas não 100%, porque existe aí sim um sentido de propriedade em algumas plantas. São alguns colecionadores estadunidenses que sim, seguem à risca essa ideia, outros não. E esses outros estão aí, comercializando seus cortes, as mudas a partir de frutos, em cima dessas matrizes clonadas, e assim vai. Como eu falei, o sentido de propriedade de planta é um jogo inútil. Cheguei até a ver um Anthurium com marca registrada. No caso do estadunidense ou do americano, é TM, né? Trademark. No nosso seria o Rzinho. Então a pessoa menciona o nome da planta e joga o TM lá. Gente, é aquela coisa. O estadunidense inventa muita coisa, assim como o chinês inventa muita coisa, e vão ter invenções aí que não tem como emplacar. Como que eu vou garantir que aquela planta com trademark não vai ser vendida para o colecionador e o colecionador não reproduz e não distribua ao bel prazer pessoal, tá certo? Então assim, na minha visão, certas práticas aí são literais forçações de barra típica da cultura estadunidense também. Lembrando, não são todos, é uma minoria que tem esse tipo de pensar, esse tipo de cultura restritiva, tá certo? A maioria do estadunidense não é desse jeito. É que na maioria das vezes chega pra gente a polêmica dessa forma. A gente não tá lá na pele dos caras para saber como que funciona. E melhor, para entender que boa parte do estadunidense não entra nesse tipo de vibe. Então foi assim, meus queridos plantoides, neste oceano de informações técnicas das áreas de biológicas, técnicas das áreas de humanas, a gente apresenta aqui o Anthurium papillilaminum RA8XRA5, um aperfeiçoamento genético da SKG e Tesula, linda planta, lindíssima. E neste contexto do meu sonho, essa planta, eu trouxe um pouquinho mais de conceito humano do que técnico de cultivo. De cultivo, a gente já sabe bem aí
quem tá no rolê, quais são as características de um papililâminum. E não tem diferença nenhuma em relação a estes indivíduos que eu trouxe aqui e outros que eu tenho aqui na minha florestinha, tá bom? Vou ficando por aqui em mais um episódio e até a próxima, meus queridos!